Salve, Matheus. Salve, outro Matheus. Salve, Anderson. Salve, Gabriel. Nossa! Começamos com dois Matheus. Deixa eu ver quem mais. Salve, Gabriel. Salve, Eliseu. Salve, outro Matheus. Caralho, mano. Nossa. Salve, William. Salve, Dinote. Salve, Guilherme. Eu sou sustentador da indústria. Ó, o William com o símbolo do Play 5, rapaz. Deus o livre, viu? Pra ter esse símbolo aí, tem que ser membro do canal um tempão, viu? Nossa. É, hoje vai ser live de madrugada. Hoje eu mudei. Salve, Naruto. Uso craque. Salve, Yoshist. Sei lá como é que fala isso. Salve, Riquelme. Salve, corrupto. Ah, eu vi falar que o Matheus fez um vídeo meu, mas ele só tem isso pra fazer de matéria, cara. Eles não têm jogos pra falar. Eles têm pessoas. É o Fuxico Games. Salve, Anderson. É, eu acho, William, acho que esse símbolo aí é depois de um... Não, o teu é 17 meses que tu tá, William, parece lá. É, 17 meses que tu é membro. Deus o livre, rapaz. Sim, derrubou ontem a Sony. Mas foi estranho, porque deletou a live. Ah, isso aí é uma zoeira no título aí, mas não deixa de ser verdade. Os sonistas preferem pagar 280 pra jogar um jogo que tá de graça no Xbox. Salve, Ed Williams. Isso aí, 17 meses, William. É, não, pelo menos ele tá... Sabe o que é estranho desse jogo, cara? Ele tava com um negocinho de tempo pra 1 hora da tarde hoje. Daí chegou 1 hora e pegou mais 12 horas. Filha da puta, mano. Ou 11 horas, não lembro. Eu fiquei puto, cara. Eu tava louco pra fazer a live 1 da tarde. Aí chegou lá e me caiu o pau da mão. E vamos que vamos. Só tô aguardando aí. Salve, Ricardo. É, hoje eu fiz diferente por causa do lançamento do game, né? Bah, o Kong foi top, cara. Eu adorei esse filme, mano. King Kong foi topzão no filme. O Godzilla também foi, mano. Mas gostei mais da atuação do King Kong. King Kong fez melhor na frente das câmeras. Salve, Thiago. Salve, Miguel Vitor. Pode crer, Naruto. Deixa o like então aí, te some, mamão. Pode ver se eu madrugo nessa porra aí. Salve, Marcos Eugênio. Ah, eu achei bem ruim a Plus, cara. Achei uma bosta, mano, na real. Achei uma porcaria, velho. Um jogo que já foi dado até de graça pra quem tem Play 5, mano. Muitos pegaram o jogo ainda naquele esquema de resgatar pro Play 4, né? Ô, William, pior que o Kong é tão foda que ele, teoricamente, ele perde pro Godzilla e mesmo assim ele se sai superior, mano. Nossa, o final do filme é... Ah, meu Deus, cara. Ah, bom, tem o vídeo lá do Kong. Pô, valeu, Marcos. Muito obrigado, mano. Salve, Shoyuki. Lembro sim, salve, Elton. Salve, Malone. Mano, esse filme do Godzilla vs Kong me surpreendeu, cara. Eu cheguei a ficar arrepiado no final, mano. Salve, pirata! Não curtiu o finalzinho? Por que, Elton? Isso foi a melhor parte do filme.
Salve, Gesiel. Salve, Macy. Salve, Felipe. Todo mundo sonhando com o Sekiro na Plus, cara. O Sekiro virou bugs do Days Gone. Cara, não lembro. Foi adiado, viu, Anderson? Não lembro, mano. Não lembro. Ele foi... Ah, nem sei, cara. Eu sei que foi adiado. Ah, depois das lutas. Não, mas aquilo ali, ô Elton... Bom, eu não vou falar porque... Pra quem não viu, eu não vou falar nada. Deixa quieto. Lá no grupo a gente conversa. Na real, depois das lutas ia terminar como, Elton? O que tu queria, mano? Para pra pensar. O que que... O que que poderia acontecer depois das lutas, mano? Eles meio que chegaram no impasse, os dois ali. Salve, Kevin! Meio que chegaram no impasse. Assim, não, pera aí, nós estamos cansados. Já mitamos demais hoje. Outra hora nós conversa. E bora lá. Eu tenho a platina de todos os God of War, Shuki. Ah, que tempo que não passa nunca, cara. Deus o livre, rapaz. Boa noite, William. Salve, Gustavolão. É, não fica gancho pra continuação, mas tem muita coisa pra eles mostrarem, entendeu? Tem muita coisa que tem no, nesse universo de monstros aí. Nossa, Kevin Guts. Salve, Dino Morgan. Seria uma boa se tivesse vindo o Sekirão, mano, mas não veio. Nossa, Elton. Esse meca, rapaz do céu, eu gostei tanto, mano. Que bicho filho da puta, mano. Nossa, é tipo um ultra boss, né, cara? Nossa, mano. Meu Deus, o meca, rapaz do céu, mano. É, o Kong é o protagonista. O cara foi o mito do filme, mano. Foi o protagonistão do filme. Eu adorei o filme, cara. Não tem do que reclamar, mano. Adorei. Salve, Matheus Freitas. Boa noite, Riquelme. É, eu sei que não é um horário bom aí, a galera não tá acostumada a ver live aqui nesse canal essa hora. Eu só faço essa hora quando lança algum jogo, mano. Nossa, que top, né, mano? Eu achei que ia ser uma bosta aquele machado, Elton. Eu só fiquei boiando. O que que era aquela terra oca, assim, no caso? Por que que tava aqui lá esperando ele, né? Entendi muito bem, assim, por que que tava lá aquela... Aquilo tudo esperando pelo Kong lá. É alguma coisa de ancestral. Eu gostaria que eles tivessem falado, assim, mostrado cenas. Vamos ver no Play 5000. Vamos ver se ele vai pegar o meu save da demo. Será que vai pegar? Façam suas apostas. Nossa! Mitos fanboys te atacando. Meu Deus. Não é cara de preocupado. Mano, para pensar, ô pirata. Olha o tanto de conteúdo que eu trago. Conteúdo bom, né? O tanto de conteúdo que eu trago agora com dois canais, mano. É, pelo que eu entendi era, né, o Elton? Mas fica só, tipo assim... A gente tem que deduzir, né? Salve, Duca. Meu pau não tá nuca. Nossa, não podia perder essa. A gente deduz, né, Elton, mas não mostrou nada assim, né? Tipo, daria pra fazer um filme só sobre os ancestrais do Kong, mano. Meu Deus, mano. Tá, vai, Play 5000. Barbaridade, rapaz. Meu pau do céu, deu já? Vamos ver, um dia vai. Meu senhor. Não, eu não tenho assinatura da Disney. Valeu, Paulo. Sim, Gustavo, mas aquilo lá parece que foi criado, né? O machado foi criado lá e tal. Uma escama que eu acho que é do próprio Godzilla ali. Nossa, sem os humanos e... Podia fazer um sem humanos mesmo, Elton. Os humanos podiam ser totalmente...
Salve, Thiago Jorge. Meu Deus, mano, é normal essa demora aí, cara? Sim, o Play 4 vai acontecer, mas vai demorar muito tempo ainda, o Igor. Ele vai cair fora, mas vai demorar muito tempo. Ah, fala mais sobre a Terra Oca. Eu não vi esse filme, o 2, do Godzilla. Ah, meu Deus, mano. Servidor deve estar congestionado, é, mas não era flop? Bárbara, é o Play 5000? Deixa eu ver se eu não tô baixando nada aqui, cara. Não, não tô. Caralho, mano, tanta gente jogando assim, velho. Pô, quero jogar, velho. Pode crer, Marcão. Que hora tu começou a jogar agora também? Ou foi liberado mais cedo pro Game Pass? Boa noite, Noel. Ai, ai, ai. Acho que eu vou ter que reiniciar o game, mano. Play 5000. É, vou ter que reiniciar, mano. Fazer o quê? Achei que o jogo era flopadaço. Ah, tá, mudando a região, né? Vamos lá, gente. Eu quero jogar essa caceta aí, mano. Tá certo ele mudar pra esse nome, né? O canal do Duff, que ele fala mais da Sony do que do Xbox, né, cara? Tá mais do que certo. Os canais de Xbox mais falam da Sony e os canais de PlayStation mais falam do Xbox. É bem o contrário, né, mano? Ah, meu Deus. Vamos ver. Conectado. Pronto, que nem antes. E agora? Boa noite, Aldo. Pois é, mano, é um jogaço, cara. Tô louco pra jogar, mas parece que o servidor não vai, mano. Tá carregando o seu save da demo e troféus. Nossa, mas quantos anos vai ficar carregando? Vou deixar aqui, mano. Não, é esse Oddworld, hein, mano. Vocês já viram, velho. Pô, valeu, Malone, pela doação, irmão. Valeu mesmo, cara. Nossa. Obrigado, você ajuda muito, viu, Malonão? Nossa. Esse Oddworld aí, cara, é muito ruim, mano. Muito ruim, sério. Ainda bem que parou aquele bagulho de ficar bugando as doações, velho. Olha isso, cara. Ah, mano, quantos minutos eu vou ter que esperar isso aí, cara? Droga, meu, tô ansioso pra jogar isso aí, cara. Caralho, mano. Quem quiser ver, eu fiz uma análise do filme do King Kong no meu canal de filmes, tá? Até vou ver se eu consigo pegar o link pra deixar fixado aí. Quem quiser ver depois. Enquanto, esperando uma semana entrar aí o jogo, cara. Porra, mano, demora, velho. Alguém que jogou aí no Xbox demorou assim também? Será que eu não tô jogando uma versão errada do jogo, mano? Tá estranho esse bagulho, mano. Deixa eu ver aqui. É que aqui o Play 5 tem essas frescuras aqui de versão, né? É, não. Aqui tem só as demo, ó. Tá, esse aqui é o quê? Play 4? É, eu tô na versão ali, ó, do Play 5 aqui, ó. Deixa eu ver aqui.
Droga, mano, que demora. Não, acho que o cinema só volta acho que ano que vem, ou lá pro fim desse ano. Demora, velho. Ah, é a versão certa, não tem frescura. Alguém tá jogando no Xbox aí? Ah, meu Deus, é triste essa vida, cara. Não, eu não vou resetar meu save, tá louco? Joguei um monte de hora o game, mano. Salve, Clayton, parabéns, mano. É incrível, cara. Essa vida de sofrimento que não acaba, mano. Barbaridade. Pois eu reclamo, eu sou xarope, né, cara? O que é que tá acontecendo? É o jogo? É a PSN? É o Play 5? O que é que tá acontecendo, mano? Ai, graças a Deus. Olha! Peguei o iniciozão então ali mesmo, os troféus. Demorou só meia hora. Isso aí. Vamos lá então. Eu vou resetar, mas tá louco, rapaz. Ah, eu tava já ficando preocupado já, cara. Eu não quero jogar essa caceta logo aí, mano. Deus o livre, rapaz. É, pacou três troféus? Tá bom. Vamos lá. Nem sei como é que joga mais, cara. Deus o livre, rapaz. Deixa eu ver aqui. Ué, já saiu na pista na orelha já. Como é que joga isso aqui, cara? Deus o livre, rapaz. Chegar dando um Chico Tripa nele aqui, ó. Como é que rola nessa pose desse jogo? Morri. Ai! Deixa eu lembrar como é que é os comandos aqui, cara. Já sai no dedo no cu aqui. Rola, ô corno. Viadão. Isso aqui eu acho que eu tô repetindo uma missão que eu repeti pra poder fazer aquele vídeo que eu fiz, mano. Eu vou até voltar aqui, cara. Não sei como é que volta, mano. É, tá foda, ô Anderson. Hoje em dia o cara tem que ficar preocupado mesmo, mano. Vamos ver aqui, reabastecer. Não, tô com a linguiça cheia. Nossa! Deixa eu me lembrar como é que troca as armas. Triângulo, segura triângulo, troca pra outra. Tá bom. Vamos, batalha em andamento. Ah, então vamos. Libere a favela, caralho, mano. Tô no Brasil? Ok, Minasa, comecei a jogar agora, mano. Se for basear pela demo, o jogo tá bom já. Vamos lá, desceu. Essas coisas aqui, tudo é tudo munição, né? Cadê os caras que eu já quero meter a balaca neles, mano? Mamão! Opa! Como é que se. Me esqueci como é que faz o cover, cara. Morri. Ah, tá. Tem só 5 mil caras pra me matar aqui. O negócio é bem fácil. Rapaz do céu. Qual que é aquele que vai longe lá? Ah tá, esse aqui é a granada. Ah tá, é o L1 que deixa todo mundo tonto. Pera aí que eu tenho que tem outras armas aqui também que eu. Rapaz, já comecei no frenesi aqui, cara. Eu tenho. Como é que troca pra. Aqui. Tem a sniper aqui, rapaz, que vai. Opa! Deus o livre, rapaz!
Ui, ali, rapaz. Tô... Nossa, velho. Sai, sai, sai. Como é que tá o áudio do jogo? Tá bom eu ou vocês não estão ouvindo? Ai, coisa boa, rapaz. Olha, fodão. Bora lá, mambo. Esse aqui, se não me engano, tem um boss no final, mano. Eu já tinha passado essa missão. Eu só tinha iniciado ela pra fazer um vídeo divulgando o game que eu tinha gostado e tal. Não sei, eu não lembro. Vai se fuder. Você não pode levar ela de volta. Quem, a garota? Isso não é um resgate, é o Barker. Eu te conheço. Senhor Shang manda lembranças. Ah, qual é? Eu estava no meio da frase. Estava demorando demais. Eu passei o caminho inteiro planejando. Mas obrigada pelo resgate. Como eu disse, não vim aqui por você. A dublagem do cara eu gostei. Você disse... Parece a dublagem do Destiny 1, mano. Shang, ele está bem? Não sei se é isso aí mesmo. Malditos! Além dos insurgentes tentando nos levar... Esse Vinícius Carvalho do chat é um baita fanboy da Sony. Nas ruas, nos e dos que não jogam. Jogo nota 5, aham. Uhum. Bem nota 5, né? Não, agora é 0, nota 0, nota 2. Fanático só se fode, mano. Será que os sustentadores da indústria estão jogando o jogo agora no lançamento? Hã? Meu nome é Eva, aliás. É que os sustentadores... Vem me visitar uma hora dessas. Não, foi alguns dias atrás aí, Welton. Eu só resolvi postar aquela foto lá. Nossa! Só quis lembrar que estou há 10 anos casado. Nossa! E vivo. Nossa! Esse Barker era uma figura. Nem os caninos vão sentir falta dele. Aham, nem jogou, nem comprou. É um cu de cachorro, um sarnento, lambari. Sabe lambari, aquele peixinho bem pequenininho? Isso aí, ó. Lambari. Cu de cachorro, sarnento. Falando mal do jogo sem nem ter jogado. Cu de cachorro. Vai daí, sarnento. Vai lamber a pista dos que não jogam. Ai, ai, ai. Ai. Pode crer, Gustavão. 10 anos sendo sustentado. Deus do livre, rapaz. Vamos ver aqui. Vamos lembrar desse mapa aqui. Reencontro Cidade da Fenda. Ah, eu me lembro que era aqui aquela missão que estava bloqueada. O restante eu já fiz umas 10 vezes cada uma, ó. Ah, eu posso viajar pra cá? Ai, te fuder, sarnento lambari. Ai, daí, rapaz. Nem jogou nada, ô, cu de cachorro. Ai, daí. Pode crer, Gustavo. Valeu, viu? Se tu batalhar muito na vida, também vai encontrar um cara pra ficar 10 anos com ele. Nossa! Assim como a minha mulher conseguiu. Nossa! O mundo é... A chance é pra todos. Olha, rapaz, que cara bonito, parece eu ele ali. Deus do livre, rapaz. Ai, daí, chinelão. Cu de cachorro. Tá, deu aí já. Tá bom. Isso aí. Não dá nem pra ver meu personagem, ele tá todo encapado aí. Olha aqui, ó. Nossa, agora é Dead Space. Deus do livre, rapaz. Não, é o Guardiões da Galáxia. Meu Deus. Olha aqui. Eu tenho uma sniper de 178. Eu quero uma de 206, eu acho que eu sou palhaço. Deus do livre, rapaz. Essa aqui, o que é essa luvinha aqui? Olha só, rapaz. Eu tô mais forte e mais bonito. Deus do livre. Esse aqui, tá. Fanboy sumiu. Cu de cachorro, rapaz. Tá com bug? Mano, eu mal joguei, cara. Vocês já estão procurando bug? Meu Deus do céu, cara. Nossa! Vamos seguir adiante, isso aí, mano. Deus o livre, mano. Fazia tempo que eu esperava um jogo desse. Uma vez eu sonhei quando tinha 10 anos. Um dia eu vou jogar um jogo em 2021, quando o mundo estiver acabando. Deus o livre, rapaz. Olha aí, primeira cidade. Nossa! Como descrever a felicidade? Os comentários aí dos fanboys me... Eles descrevam, olha aí. Olha. Oi, até um... Você manteve meu caminhão funcionando. Olha só, rapaz.
Até um rockzão. Bom, eu tive que tirar os sistemas de IA. Olha aí. E desviar as células de grafeno. As peças custaram 20 garrafas. Salve, João Pedro. Mas agora roda. Meu pau no teu rego. Diesel, terebentina. Tem uns livros ali? Se a gente conseguisse plantar batata. Plantar até batata. Ele quer plantar no cu do fanboy. Nossa. Vamos lá, fodelão. Véi, fodão. Esse é o amigo dele, quem que ficou... Ficou vivo enquanto eu fiquei hibernando, né? Ainda tem umas músicas. Músicas? Chefe, a gente não tem nada eletrônico. Não tem música, não tem nada. Ué, eu tô ouvindo rock. Mas a gente pode dar... É isso aí, velho. Olha o velho do estilo, rapaz. Barbaridade. Deus o livre. Você já viu o bug da rocha? Que teu cu se afrouxa? Mofa! Salve, Valdemar, pretendo. Os caras já começam falando de bug, meu Deus, cara, é o desespero, agora esse jogo é um lixo, mano, meu Deus, cara. Nossa, o desespero dos caras, o jogo é nota 5, é... Meu Deus do céu, cara. Nota 5 é bug da rocha, é o bug da lua, bug do milênio, meu Deus do céu. Pacote Hills Rangers, ah, eu quero saber disso aí, cara. Eu lembro que eu peguei lá na pré-venda lá um pacotinho de linguiça lá que me mandaram junto. Nossa! Hã? Aham. Olha só, agora eu vou... Quero virar rapper agora. Deus o livre, rapaz. Agora eu virei louco. Tá bom. Vai se juntar com os youtubers lixos. Nossa, mano. Eu não me junto nem com uns zilhões de inscritos, mas por mais que eles me convidem pra comer churrasco e o cu deles na casa deles, eu não vou, cara. Imagina com o filho das putas que tu idolatra. A única coisa que vai se juntar é meu pau com teu cu. É, e foi ocultado, é bem feita. Rapaz, essa aqui então é a primeira cidade? Nossa! Deus o livre. Agora o desespero dos fanboys tá aí. É querer desmerecer o jogo à torto e direito só porque saiu no Game Pass. Bug da rocha, mano. Que isso, rapaz. Vamos ver se eu vou ver o bug da rocha. O sonho dos caras é que encontre 1 milhão de bugs aqui, mano. Vamos ver se eu consigo fazer isso pros caras ficar com cozinha em dia. Deus o livre, cara. Se tivesse um Xbox, eu tive que pagar 280 pra sustentar, né? Né, mamô? Rapaz, cara. Eu disse que ia virar lixo, já premonizei. Nossa! Já premoni. Eu tô tipo aquele profeta do Cavaleiro do Cavaleiro Amarelo lá. Só que eu foi verdade, né, cara? Aquele falso profeta, pau no culo, mentiroso. Botou o terror em todo mundo. Véi vagabundo. Tinha que ser processado um velho corno aqui, cara. Opa, ui, ele revira também. Hã? Nossa, imagina se ficasse. Teve que usar até fralda pra dormir, a Cassiana ficou morrendo de medo. Até fralda teve que usar, coitada. O cara assustou todo mundo, rapaz. Agora tá aí dizendo que ele veio pau d'água, dizendo que não assustou ninguém. Vai te fuder, velho, vai. Vai tomar nesse teu cu, vai. Falso profeta do caralho. Profeta do capeta. Olha só, rapaz. Parece o cu dos meus haters explodindo. Diariamente. Ui, morri. Tem uma das magias que regenera a vida. Tem que lembrar qual que é certinho. Pra não me fuder. Não. Por que eu não... Não tomei o remédio aquele dia. Não, rapaz. Tu não, tu ficou toda cagada mesmo. Olha com medo do velho, aí corno. Meu Deus do céu, olha ali. E o que eu falei pra ti não se preocupar, lembra? Eu falei pra ti, não se preocupa, você é tudo charlatão. Tô querendo atenção.
Tô todo mundo procurando tal do cavaleiro nas portas e Deus o livre, rapaz. Qualquer cavalo que passava, etc, já batia tremedeira já. Valeu, BR Daniel. Que jogo bem foda, meu Deus do céu, cara. É impressionante, olha. Como esse jogo vai ficar ruim agora porque saiu no Game Pass. É impressionante, mano. Essa aqui não tem a mira, mano. Eu ratei. Fiz cagada. Aquela outra tinha uma mira que... Fiz besteira, cara. A minha outra sniper tinha uma scope. Essa aqui não tem, ó. Até o dano dela é menor. Meu Deus, eu vi um picoco dele voando lá em cima, cara. Multiplayer PVP, eu não sei. Ah, ela saiu daqui, o Elton. Ui, temos um pau grosso ali, cara. Aonde, onde? Meu Deus. Carrega! Ih, mano, tem aqueles que vêm perto, fodeu. Morri. Aqui eu morri. Ai! Mano do céu, aqui fodeu. Vem os que vêm perto. Ainda não tem PVP, nem nada disso, assim, cara. Só CUP mesmo. Os caras falaram que vai trazer bastante atualização pro jogo, mano. Ui! Toma! Me interessa aquele trouxa lá, cara. Caralho, mano. Ai, tem uns sniper ainda, velho. Caralho, velho. Ó o cenário quebrando, velho. Como assim? Death Strange tem análise no canal aí, quem quiser ver. Eu vi que estão falando no chat aí. Morre, seu pau no cu. E os sniper que é a merda, mano. Fiquei sem tiro da sniper, ó. E agora? Não. Ih, mano, me ferrei. Tô ferrado, tô sem bala pra sniper. Os caras tão me comendo vivo aqui, cara. Nossa, o jogo lançou agora e os caras tão dizendo que não curtiram o jogo. Meu Deus do céu, mano. Deve ser... Bom, se fosse cachista já mudou a região e jogou antes, né? Mas caixista reclamar de jogo grátis, eu não vi ainda. Game Pass é salvação pro caixista. Sonista tem que pagar 280, dói bem mais. Meu Deus, mano, fudeu. Fodeu. Vocês gostaram do jogo, mano? Eu não gostei, cara. O jogo é uma merda, mano. Jogar porcaria, joga não, mano. Tem no Xbox, não joga, cara. Faz isso, não trai a nação, mano. Ai, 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 ai. Não trai a nação, Mito Kratos. Fale desse jogo, fale que ele é mau, que ele é ruim. Que merda, mano. Não peguei, ah, peguei. Estou torcendo para você achar ruim, Mito Kratos. Vaquinha do Series X tá mais flopado que canal que me ataca. Tá foda, mano. Caixista me mentiram. Pediram vaquinha, chegou na hora de ajudar. Um sonista do osso, ó. Nossa! Pô, que tá... Ui! Não é Nutella, Elton, é sonista apavorado. Só porque os caixistas estão jogando de graça esse baita jogo aqui.
É sonista desesperado no chat aí, com o cu ardendo, fervendo. Tipo assim, ah, não pude comprar, então o jogo é ruim. Cara, é caro, mano. É muito caro esse jogo aqui. Nenhum jogo tá valendo a pena pagar 280, 350, tá louco, mano. Quem pode, vai poder jogar o jogo. Quem não pode, assina o Game Pass. Tem Xbox, é malandro, inteligente. Como é trouxa e burro que nem eu, que tive que vender o Xbox. Mas aí é aquela coisa, né? Os caras pagaram 250 no Resident 3 pra jogar 5 horas. E ficaram gozando na internet que era o melhor jogo do mundo aí por um bom tempo. Canais fazendo teorias de que o jogo ia ganhar remake. Ia ganhar conteúdo com um mundo inteiro novo. É, mano. Esse é o mundo dos games que a gente vive, cara. Pagaram 250 por 5 horas de gameplay. E estão chorando pra pagar 280 por um jogo que tem muitas horas. Eu disse, não vale a pena pagar em jogo nenhum, mas tem esse lado, né? Resident 6 é o GOT aí. Deus o livre, rapaz. Hã? Não tomei, nem vi. Olha só. Meu Deus do céu, cara. Olha só que top. E o Resident 3 até hoje em dia é 250 pila, mano. E o No Man's Sky que tá R$300, cara. Os caras pagam, hein? Jogo super antigo. É. E o Godfall pagaram $70 e tiveram que controlar o dano, dizendo que era épico. Que coisa feia, né, mano? Teve canal sonista jogando o Godfall e matando o boss final e dizendo que, meu Deus, esse jogo é épico. É uma vergonha. Fanboy é uma desgraça, né, cara? Pagou $70, se fudeu com aquele jogo lixo lá. É, mano. Ué, passei por um cara que não vi? Toma, vagabundo, filho da puta. Que jogo, rapaz. Deus o livre. Que eu já tenho uma sniperzinha aqui. Ah, tem, agora tem. Mas essa sniper aqui é... caralho. Eu nem consigo olhar pro chat, galera. Não dá, o jogo é muito foda, não dá. Não dá pra olhar pro chat. Quando eu puder, quando o jogo me der uma folga aqui, eu leio um comentário aí, mano. Porque não dá, mano. Lançamento de game é assim mesmo. Merda, meu. Disse do quê? Sim, eu fiz vídeo aí no canal aí. Da morte do Play 3. É só ver na capinha que tá. Na miniatura tá escrito luto. Olha ali, cara. Tinha um cara aqui na minha frente, eu não vi, mano. Ai, fudeu. Não! O jogo é difícil, mas tem um monte de recurso também, cara. Isso que é interessante. Opa, agora ali, ó. O cara voou ali, ó. O cara deu um voo ali, não sei se é... Ai, morri! Caralho! Um jogão desse no Game Pass, mano. É isso aí, ó, nível 8. Novo grau de mundo. Mas o que eu fiz, cara? Olha ali, personalização de veículo. Mentira. Caralho, mano! Personalização de veículo. Como assim? Eu nem sabia que tinha veículo. A gente vai poder andar com o veículo ou não? Caralho, velho. Mas por que não muda? Sei lá, eu tenho que comprar, sei lá. Meu Deus, cara. Já tem um para-choque fodão ali do Cerberus. Caralho, velho. Aqui, ó. Outros veículos? Ué, como assim, mano? O que tá acontecendo, mano? Será que... Olha só, velho. Puta que pariu, velho. Ah, tá, ele ficou vermelho. Parecia que era outro carro, cara.
Parecia ter outro carro, parecia que... Meu Deus, salve Snake! Estandarte, isso aqui deve ser o quê? A bandeira. Emotes, eu nem sei como é que eu entrei nesse menu aqui, cara. Boa noite, Alexandre, aqui é noite, cara. Tá em outro mundo. Recompensa não recebida. Tá, isso aqui, desbloqueio de comboio, receber recompensa, olha aí. Uma recompensa recebida. Nossa, tanta coisa, mano. Deixa eu ver aqui, eu tenho um ponto de classe. Deterrimento, derretimento de armadura. Marca da anomalia. Aumenta o dano da arma em 10% contra o inimigo marcado. Ah, não sei marcar, mano. E esse aqui? Aumenta a absorção da arma. Ah, vai esse aqui. Salve, Xande! Pois é, mano, tô adorando o game, cara. Eu já tinha jogado algumas horas na demo já, uns 6, 7 horas. E já cheguei aqui e já vi coisa diferente que eu não tinha visto, mano. Aqui, ó, level 9 eu abro uma nova habilidade, ó. Tô perto, já tô no 8. Vamos lá, deixa eu ver aqui. Essa metralhadora aqui, podemos trocar pela... Ah, essa sniper aqui não tá me ajudando em nada. Eu queria uma sniper com scope, aquela ali não tem. Tá. Ah, tem as botinhas aqui. Como é que é? Doug aqui, dos suportes que fiz pra você o quadro PlayStation. Ah, sim, lembro sim, claro. Inclusive, esses dias eu postei uma foto lá com o suporte. Seja bem-vindo, irmão. Bem-vindo à live aí. Deus livre, rapaz. O negócio é jogar jogão. Opa. Olha só essa metralhadora, cara. Nossa, metralha cavalo. Opa. Tem uns filhotes de Deadpool aqui. Rapaz do céu, mano. Eu ouvi falar que o jogo fica mais fácil jogando de dois. Eu não joguei ainda dois ou três. Nossa, pena que não dá de quatro. Tá, quem aqui? Rapaz, o que que tá... Morri. Mano, do nada o cara começa a tomar um zilhão de tiro, mano. Valeu, Doug. Tem esses aí que vem de corpo a corpo, cara. Isso aí... Combinado com aqueles outros lá, o cara se fode, meu. O cara tem que ficar com o olho na nuca, mano. Eu gostei desse jogo que os caras vêm pra cima, mano. Eles não ficam só escondidos, não. Eles vêm que vêm com tudo, cara. Eles mudam a posição o tempo todo. Ah, mano, olha, eu vou morrer. Não! Salve, Pitfall. Foi sim, mano. Dois inscritos. Mano, esse jogo é muito ruim. Não tem no PlayStation, cara. É muito ruim, mano. Ele é ruim, cara. Ele não é sanguinário, ele não é frenético. Ele é cartoon. Ele não tem PlayStation, cara, de graça, mano. 280, mano. Jogo lixo, cara. Que merda, mano. 280, jogo é uma merda, cara. Posto de graça ainda, porque não veio na Plus, cara. Jogo de merda, mano. Caralho, cara, o jogo não tem nem sangue, cara. Jogo de merda. Bom mesmo é Days Gone. Treina Plus. Meu Deus do céu, cara, que jogo desgraçado, velho. Jogo é muito difícil, mano. Que jogo lixo, cara. Pode crer, Samuel. Lançou hoje. Essa benção. Delícia. Delicious. Bah, sem sniper é um negócio que não tem condições, cara.
Eu não tô bom de arma aqui não, cara. Olha só, qualquer coisinha, a vida já vai lá no garrão do pé. Morre, ô praga. Pô, mano, o bom é Otherworld, cara. Otherworld que é bom. Mano, Soulstorm. Meu Deus, não vejo a hora de jogar, cara. É o melhor abacaxi do mundo. Bah, sem bala já, cara. Meu Deus, mano. Deus livre, rapaz. Olha só o picoco voando. Mas sabe aqueles desgraçados lá? Eles vêm vindo já do lado, ó. Sendo assim, eu vou te comer, ó. Eu vou ver quando tu não estiver olhando, eu vou comer teu cu, ó. É bem assim, mano. Não é nada fácil, rapaz. Estaiada vai peidar, hein. Sou Estaiada que não jogou Gears antes, vai se fuder, mano. Tomou no cozinho. O cara com a mão atrofiada não jogaram Gears, ó. Já era, rapaz. Agora vamos passar o sabão. Ó, fui mais longe. Ui, uhul! Pô, mano, tem muito sangue, cara. Jogo lixo, mano. Tem muito sangue, cara. Caralho, jogo nota 5, cara. Oi, ali, cara. Tô escondido aí, ô corno. Que com licença, pai. Com licença de goer, filho da puta. Meu Deus, começa a brotar o cara, mano. É. Meu, morri. Nossa. Ai. Ah, é um capitão. Eu sem bala aqui, manda um capitão pra mim. Um capitão. Capitão. Morri. Ah, mano, não dá, cara. O jogo aqui tem que ser um carregando o outro no colo, mano. Nossa. Ah, sozinho é foda, rapaz. Nossa. Jogo lixo, mano. Nota 5. Jogo é difícil. Cara, fudeu. Não, não. Ai. Pô, cara, que jogo desgraçado, meu. Não, não tá no difícil, cara. Não tá no difícil, mano. Será que aquele grau do mundo lá quer dizer que os caras estão muito difíceis? É isso, será? Até agora eu não entendi aquele grau do mundo lá. Deixa eu ver no menu aqui. Mapa de missões. Inventário, habilidades. Classe. Ó, é, mas nem tem o que fazer, mano, ó. Pô, acho que nem tem como diminuir o grau do mundo. É isso aí, cara. Acho que o jogo ele vai ficando mais difícil conforme... Aí, Geão, boa noite, mano. Aqui é de noite, cara. Não, ele não tem multiplayer, o pai do Franklin. Ele é história. História, mano. Só história. Multiplayer que tem nele é cooperativo. É história, é isso aí, mano. Days Gone é melhor, cara. Jogo lixo, cara. Days Gone é de grátis, cara. Merda, mano. É, eu vou ter que ficar aqui tentando evoluir, ver se consigo matar aquele capitão lá, cara. Pô, já tava difícil vir um capitão, mano. Caralho, jogo lazarento. Talvez tenha alguma arma aqui que eu possa pegar pra me ajudar e eu não tô... Tô vendo direito. Ó, minhas armas tão fracas, cara. Ó, já... Minhas armas estão bem fracas. Olha só onde é que tá o cara, mano. Não tenho arma boa de longo alcance. Deixa eu ver aqui, cara. Ah, ele pausa. Ótimo. Ah, não, ele não...